E será aberta para o público amanhã em São Paulo uma exposição que faz um panorama histórico dos últimos 60 anos da luta pela democracia brasileira. A mostra é uma comemoração aos 15 anos do Instituto Vladimir Herzog, criado em homenagem ao diretor de jornalismo da TV Cultura, morto durante a ditadura militar. Do combate à ditadura militar, passando pela Comissão da Verdade e as jornadas de 2013. A mostra na Cinemateca Brasileira, em São Paulo, reforça como a democracia brasileira não foi dada, mas conquistada. Sobre Nós, 60 anos de resistência democrática no Brasil, representa a evolução do sistema democrático desde 1964, através de capas de jornais contra o regime militar, vídeos com depoimentos dos participantes dos movimentos e peças como esta alegoria da escola de samba Vai Vai. O Instituto, ele é um processo orgânico nascido da lembrança que a sociedade tem sobre o meu pai, que realmente deixa a gente muito orgulhosos. E a escolha do local para a exposição e comemoração dos 15 anos do Instituto Vladimir Herzog, que leva o nome do jornalista morto pelos militares e símbolo da luta pela democracia, não foi à toa. Ele era um homem do cinema, um homem da cultura. E o Instituto Vladimir Herzog nasceu na Cinemateca em 2009, no dia 1º de julho, por isso que nós comemoramos aqui, para lembrar o Vlado, lembrar o nascimento do Instituto e reafirmar o nosso compromisso de defender a luta e o legado de Vlado e a luta em defesa da democracia. E claro, se falamos de Cinemateca, a sétima arte está presente. Entre os dias 11 e 14 de julho, a exposição também contará com a mostra de cinema É Preciso Estar Atento. Serão 3 documentários e 1 filme de ficção que abordam temas de resistência. E após as sessões, haverá debate com os diretores das obras e convidados. A gente está falando especificamente de um passado que não passa. Então, esses eventos que se sobrepõem, que esse tensionamento entre o passado e o presente, eu acho que ele é um ponto muito importante para a gente tratar a história do país e tratar a memória do país, talvez, com um pouco mais de importância do que ela é dada aos dias de hoje.